Aí, ó, ó. Mais um buraquinho pra colocar o pepino. Nossa, olha que sorte. Quatro. Ai! Olhei errado. Eu queria um T agora. Deixa eu lá fazer uma coisa pra você comer, então. É? Deixa eu lá fazer uma coisa pra você comer, uma gororoba. Pediu? Pediu o quê? Pediu o quê? Ui, caraca. Ah. Tá apertando pra mudar na hora que desce, não, gente. Olha! Tá
Demorei pra apertar. Se não vier um grandão, não vai. Não vai. Ih, só 14? Nossa, já tinha pouco, né? Ai, ai. Deus.
me ajudar. Som? Som? Não, vai lá. Acho que parou. Opa. E é isso, cara. Você tem verdade, né? Essa fala aí só tem uma rodeia por peito. Ai. Amor. Thank you.
Olha, viu, como a mãe joga bem. Tetris. Tetris é um dos jogos mais antigos do videogame, sabia, viu? Olha só, que lindo, né? Sério? Muito sério, olha aí. E se a dada. Ora! Vamos? Passei. Nossa, velocidade 13 tava lá embaixo. Velocidade 13? É só dele. Passou, mas com a nota baixa, hein, Dudu? Quando vai me parecer disso na minha escola? Para de reclamar! Nariz, bicho! Ô, porra! Bicho! Esse aqui que eu parei? Ela tem que fazer 90. Nossa, 90. Vamos lá, mão. Vai pegar esse dedo cheio de caca de nariz no meu controle de videogame, hein, poxa. Com o quê? Ué? Eles montaram o quê?
Ué? Ué? Quer dizer que você quer ser Sugismundo ou você quer ter asa? Olha lá a sua mãe, fanática, ó. A mãe é muito viciada, viu? Vai lá, não, se não quiser assistir, não assisti. Vai lá, pô. Deixa eu ver se eu lá, pô. Não, oi. Começou a maluquice, ó. Thank you.
Bota 10, olha só. Jogou muito, hein? Nossa, até eu tô preocupado comigo mesmo. Ai. Eu falo. Não tem poder? É possível que eu não vou conseguir. Por que não tá? Não tá, né? É. Sério? Será que não conta quando você tá usando o poder? Acho que não. Ah, é? Não tinha nada. O poder então. É só pra... Só pra dar uma acalmada. Você tentar se reanimar. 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 Nossa senhora. Olha. Tinha chegado no máximo 81 da última vez que eu joguei. Olha lá, Dula. Só que sua mãe é viciada. Nossa, 90 linhas, filho. Eu fiz. Nossa. Ó. Sua mãe é a campeã de Tetra de Guaíra, Dula. Acho que ninguém vence ela. Guaíra, acho que tem. Olha que bonito, filho. Crescendo espaço, né? Olha, passou uma fase aí que eu nunca vi. Ó. Ah, que bonito. Ó, oh, filho. Ah, a sua terra assim, bonita, em 3D, você viu? Você zerou o jogo? Zerei o Tetris! Mentira! Eu zerei o Tetris! Meu Deus! Próximo! É assim? Próximo! Acabou? Gente, ela zerou. Eu tenho que falar, zerou o teste. Peraí que eu vou salvar.